É a noite e o dia todo relaxado, fazendo yoga. Tenho feito muita yoga com o professor Orlando Cândido. Isso me deu equilíbrio para lutar bem. Vocês têm mais ou menos o mesmo peso, mas o Royce, para Jonathan, que é muito mais envergadura. Ele é bem mais alto, muito técnico, né? Vocês podem ver que é uma luta totalmente técnica. Ele veio muito bem preparado. Afinal, ele é considerado o maior lutador de todos os tempos do jiu-jitsu. Com a sua técnica, ele foi o que mais difundiu o jiu-jitsu, mais divulgou o jiu-jitsu em todo mundo. Então só me encheu de orgulho poder lutá-lo e, sem palavras, poder vencê-lo. Como é que surgiu essa ideia de você lutar com o Royce? Já há muitos anos depois que eu ganhei do Renzo Grace, aí sempre eles são assim, da família, do outro lado da família, que eu defendo o Carson Grace. Eles sempre põem alguém, sempre dão alguma desculpa. Eu quero saber qual é a desculpa deles agora. Porque depois que eu ganhei do Ralph, eles falaram que vinha o Renzo. Aí veio o Renzo. Aí depois do Renzo vinha o Royce. Aí na época eu falei, pô, Royce, vamos lutar. Então, aí nós fechamos uma luta de $100,000, até o Benjamin, que tinha fechado, Benjamin Katz. Mas só que chegou um mês pra luta, ele não quis mais lutar o Royce. Aí foi pros Estados Unidos, ganhou mais vários ultimates, divulgou bastante o nome do jiu-jitsu. E agora, nosso secretário José Moraes, para divulgar paz no esporte, para mostrar que o esporte é uma coisa de paz, que o verdadeiro lutador é aquele que luta dentro do ringue, trouxe ele para voltar à imprensa do mundo inteiro de olho no Rio de Janeiro, que essa é a maior publicidade para o nosso estado. E o Valide, muita gente pensou que você fosse jogar na retranca, amarrando um pouco a luta, e você foi jogando para frente. Pô, vocês podem ver que na luta eu tô atacando, tô querendo luta o tempo todo. Eu nasci para isso, é impressionante, eu amo o que eu faço, eu amo lutar. Pode ver, vou para cima, eu não quero saber. Eu quero é lutar. A luta podia durar uma hora, duas horas, três horas, eu ia estar lá lutando toda a garra, fazia agarro a perna, tento botar para baixo, mas ele é muito técnico. Realmente ele veio muito bem preparado. E a queda? Muito bem. Pô, só tenho que admirá-lo e agradecer ele por ser um excepcional adversário. Ó, ele veio totalmente preparado, porque essa posição eu faço muito bem. Só que ele não esperava... Você vê que ali ele já tenta o crucifixo, que é uma posição que ele domina muito bem. É, mas tem um pulo do gato, né? Olha o gato saindo por trás ali. É, rapaz, não é assim não. É a hora que a filha chora e a mãe não ouve essa hora aí. Mas, pô, sem dúvida, é uma luta muito técnica. Ele tentando me finalizar, ó, tentando ir pra minha gola. Só que eu consegui sair na hora exata e mudei a posição. A posição que ele tava comigo, eu fiz ele ficar por baixo. Ó, muito bem, pô. Só tenho a admirá-lo. Admiro muito esse meu adversário. Sem dúvida alguma. Botei pra baixo. Essa foi muito boa também. Que é uma luta duríssima, as pessoas que estão em casa me imaginam como os dois treinaram para essa luta. Porque sem dúvida nenhuma, é a luta mais esperada de todos os tempos. Vale, de que esporte é esse que lota uma arena como essa numa noite de quinta-feira? E diga-se de passagem, não é qualquer plateia, muitas celebridades, muita gente de peso. Sem dúvida nenhuma, isso é uma grande paixão hoje do Brasil, que é o jiu-jitsu. Pra você ter uma ideia, hoje o nosso canal campeão do Sport TV é o segundo esporte de maior audiência. Então, sem dúvida nenhuma, é a maior satisfação para todos os atletas, para todos os adeptos. E sempre falando que o esporte não é violência, o esporte é paz. Esse é o maior ensinamento do nosso secretário de esporte, José Moraes. Agora tentando passar a guarda, olha como ele defende bem. Pessoas... E o triângulo, eu ouvi falar que você treinou muito a saída de chave de pé e triângulo. Olha, porque pode ver que na hora ele tá tentando dar o triângulo. Olha, as pessoas em casa, ele tá tentando me estrangular também com aquela mão direita que ele tenta pra minha gola. Eu tô me protegendo. E não deixando a perna dele, a perna esquerda dele vir pro triângulo. Pô, as pessoas nem mentam, eu não imagino a pressão que ele tá passando ali em defender a guarda. Olha como ele é flexível. E tão lutando, cara. E o público... Puta, essa foi a hora que eu passei pro outro lado. Que ele pensava que ia passar pro um lado, eu fui pro outro lado. Ele não esperava isso nunca. Excelente saída, se levantar. Essa é a atitude certa. Só que ele não esperava esse gancho. Porque é tipo um xadrez, o jiu-jitsu é um xadrez. É um xadrez de corpo para pessoas inteligentes. Pode ver que é um xadrez, por isso que desperta tantas paixões. Eu procuro dizer que você tem que ser inteligente para fazer jiu-jitsu. E aí tentando sair, tá fazendo tudo correto. Só que eu tô prendendo ele muito, treinei muito pra essa luta. Só Deus sabe como eu treinei, como eu me dediquei, porque eles achavam que a luta era fácil. Pra ele a luta tava ganha, mas só que a história foi outra. E ali porque... já pegou a gola, né?
Ó, e saindo certo, que ele tá tentando virar de barriga pra frente. Só que tava muito justa a posição. Ih, vai dormir, hein? Dormiu, cara. Que loucura. Acho que foi, tá balançando. Ih, invasão de ringue pra acordar o rapaz. Você sentiu ele amolecendo ali? Não, tô vendo agora. Por isso que eu tô tão empolgado. Primeira vez, não acreditei aí. A luta que eu esperava que ia ser uma, duas, três horas e cinco minutos. Meus companheiros de treino, tenho que agradecer muito as pessoas que confiaram em mim. Porque até no meu próprio time teve um rastro. E agradecer ao meu grande mestre Carson Grace, que sempre me apoiou. E dessa vez estava meio assim, mas é compreensível, é coisa do esporte. Porque sem dúvida nenhuma o Royce é um espetacular lutador. Isso não perde nem um pouco o mérito dele. Ó, sai carregado e nem sabe onde está, mas isso é do esporte. Porque o verdadeiro vencedor foi o esporte. Eu ainda cumprimentar ele, que eu admiro bastante. Sem dúvida alguma. Tenho que agradecer a Deus. E agora, o que vem por aí? Ah, vem muito mais, porque isso é só o começo.